Da marcha dos prefeitos constou também, prefeito, a questão aí do piso nacional do magistério. É um dos principais temas que está sendo discutido, Ademar. E por que, que ele gera bastante dúvida e por que, que há uma indefinição a respeito do mesmo? Nessa sexta-feira, agora a gente tem reunião da nossa regional da Munor, e A gente deve tirar um parecer orientativo nesse sentido. O que que aconteceu? o Fundeb, né, é, o Fundo Nacional para manutenção da educação básica, o que que ele é, Ademar? Muitas vezes as pessoas têm uma impressão de que ele é um recurso que vem extra, né, ou que uhum. é um recurso que vem da União para os municípios e Estado, mas na verdade ele é uma contribuição compulsória, né, de todas as receitas de municípios, estados e União em diferentes percentuais que são impedidos de serem utilizadas em outras fontes que não o financiamento da educação. Porém há uma Contribuição individual para o Fundeb e há uma distribuição aí proporcional ao número de alunos das redes municipal e estadual e também a outros condicionantes, como questão de investimento porém, ele finalizava no ano de 2021. Né? A lei que o criou em 2007 trouxe o prazo de até 2021. Trouxe uma certa dúvida em relação à sua continuidade, à sua, à sua formatação, mas final do ano passado, né? Aproxima, se não me engano, no mês de outubro ou novembro, foi votada a nova lei do Fundeb, que acabou revogando uh, a antiga uh, regramento em relação à sua operacionalização. E depois dessa revogação da antiga lei, se emitiu, por parte do Ministério da Educação, uma portaria orientando uma concessão uh, de aumento do piso nacional do magistério. Porém, essa portaria fazia à luz, né, trazia o seu regramento base a lei que fora revogada. Né, e isso nos dá, de certa forma, uma lacuna jurídica em relação à concessão uh, desses valores posterior a isso, o ministério emitiu um parecer jurídico e uma nova portaria também fazendo alusão não mais à lei revogada e sim a esse parecer jurídico, que também é uma situação de certa forma precária para que nós possamos aplicar a regra. E espera-se que essa nova lei, como de fato ela deverá ser, de certa forma regulamentada, mediante decreto, que seria um instrumento legal adequado ao mesmo. É praticamente unânime a ideia de que ela esse regramento, essa regula a regulamentação da lei vai materializar aquilo que foi indicado via portaria, mas que porém não tem efeito legal para isso. No entanto, nos traz dúvidas em relação à retroatividade, em relação à data de pagamento e conforme a composição de certa forma de cada município. Então, no, a maior discussão é o seguinte: como fazer e qual é o respaldo em relação a isso. É praticamente unânime o entendimento de que a cobrança deve ser em função do Ministério da Educação fazer essa regulamentação da nova lei do Fundeb, permitindo assim que esse reajuste possa vir a ser concedido. No entanto, nós ainda não temos uma data específica, hum. uh, nenhuma expectativa de que isso ocorra. Porém, a orientação em si é justamente aguardar a regulamentação essa nova lei do Fundeb que deve orientar e trazer a previsão legal para que então os demais entes né, possam fazer essas concessões. É importante ponderar que não é um aumento de 33% sobre o que os professores recebem hoje, é um aumento em relação ao piso nacional que vai impactar em cada município com uma alíquota individual, né, que os pisos em si ou os inícios dos planos de carreira são distintos em praticamente todos os municípios e aí então há uma equiparação em relação ao pagamento do piso. Justamente a data, a retroatividade e o índice efetivo, né, do seu pagamento é o que nós precisamos na realidade da regulamentação da Lei do Novo Fundeb.